Não! Ele me tomou! Ai! Meu amorzinho, já tão animado assim para sair? Você ainda nem está vestido. Mamãe, você ouviu esse som? Que tipo de som, Guru? Não sei. Era meio estranho, mas bem legal. Puxa vida! Era parecido com isso? Não, mamãe. Isso é o som do Pooh. Bom dia, Pooh! Oh, o quê? Bom dia, Guru. Eu só queria que fosse um bom dia mesmo. Por quê? O que aconteceu? Muitas coisas. Na verdade, muitas coisas estranhas. Desculpe, Guru, eu tenho que ir. Onde eu estava? Puxa! Bom dia, Leitão! Oi! O que houve? Aonde está indo todo mundo? Para casa do coelho. Ele vai saber o que fazer. Eu espero. O que você acha que está acontecendo? Eu vou ver. Divirta-se, querido, e venha para casa quando eu chamar. Sim, mamãe! Pooh! Leitão, esperem por mim! Pooh! Aqui! Segure firme, Leitão! Pooh! Leitão! Tigrão! É uma catástrofe de 100 acres! Coelho! Coelho, abre em nome de nós! Coelho, acorde! Socorro, coelho! Tudo bem! O que é que... Você não vai acreditar. Que bom que está bem, coelho.